Para quem ainda não sabe, esse trabalho que vocês acabaram de ver é uma fresagem helicoidal. Agora vejam aqui os resultados desse tipo de usinagem. É um trabalho excelente. A fresagem helicoidal é empregada na usinagem de ranhuras de peças como brocas, alargadores, machos e engrenagens com dentes helicoidais. Vamos supor que você esteja concorrendo a uma vaga de fresador. Opa, Silva, tá lendo o pensamento? Eu tô sabendo que nessa empresa estão precisando de um fresador e eu vou me candidatar a essa vaga. Se você quer mesmo essa vaga, então tem que saber calcular as engrenagens auxiliares para montar o aparelho divisor a fim de fresar ranhuras helicoidais. É muito comum cair isso nos testes para fresador. Você sabe? Cálculos para o aparelho divisor? Nesse assunto eu dou minhas cacetadas. E você, estaria preparado para essa vaga? No caso de ter que fazer ranhuras helicoidais como essas, você saberia calcular as engrenagens auxiliares para montar no aparelho divisor? Pois pode ficar tranquilo que é exatamente esse o assunto dessa teleaula. Hoje você vai aprender quais os elementos da linha helicoidal, como calcular o passo da hélice e também vai conhecer a fórmula para o cálculo das engrenagens auxiliares. E aí, Tito, já terminou o seu trabalho? Acabei agorinha. Não tá uma beleza, não tá brilhando. Tá pronta pro trabalho. Mas de amanhã, né? Porque ninguém é de ferro. Mas antes disso, vamos dar um pulo à minha bancada, que eu quero ver se você dá mesmo suas cacetadas no cálculo para o aparelho divisor. Isto é, se você quer realmente concorrer à vaga de fresador. Mas é claro que eu quero. Vamos nessa? Vamos. E vem com a gente que hoje o nosso assunto é quente. Nossa teleaula está apenas começando. Tito, você sabe o que quer dizer a palavra helicoidal? Mestre Silva, você tá me estranhando? Eu sou aprendiz, mas eu não comecei hoje, né? É claro que eu sei o que significa a palavra helicoidal. Para quem é do ramo, como o mestre Tito aqui, a palavra helicoidal não apresenta dificuldade alguma. Mas nós temos que nos lembrar que tem gente chegando agora. Então, vale a pena começar verificando o significado da palavra helicoidal. Helicoidal, que tem forma de hélice ou é semelhante a uma hélice. Dá uma olhada nesse desenho. Aqui está uma linha helicoidal. E agora vamos conhecer os elementos importantes para diferenciar as linhas helicoidais e também muito importantes para os nossos cálculos. O primeiro elemento é o ângulo de inclinação da hélice, chamado ângulo beta. O segundo elemento é o passo da hélice, o pH. E o terceiro e último elemento é o diâmetro do cilindro imaginário, em torno do qual a linha helicoidal está desenhada, o diâmetro D. Vamos repetir para você não ficar com dúvida. Ângulo de inclinação da hélice, ângulo beta. Passo da hélice, pH. Diâmetro do cilindro imaginário sobre o qual a linha está desenhada. Esses são os elementos que você tem que saber para fazer o cálculo e produzir engrenagens helicoidais como essas aqui. Agora, se você está pensando que esse trabalho é só para homem, você está helicoidalmente errado. E a prova está aqui, olha. Ariela é fresadora e ela faz engrenagens helicoidais com tanta qualidade quanto qualquer outro marmanjo aqui. Ariela, por favor, há quanto tempo você trabalha com a fresagem? Acho que mais de 8 anos já. Então, muita atenção que a gente vai aproveitar aqui no nosso cálculo técnico e pedir uma dica de construção de engrenagens helicoidais aqui para Ariela. Ariela, por favor, qual é a dica que você pode dar para a gente para a construção de uma engrenagem com dentes helicoidais? É simples. O diâmetro usado para o cálculo do passo da hélice é o diâmetro primitivo dessa engrenagem. Entendeu? Então presta atenção. Aí está o desenho de uma engrenagem com dentes helicoidais. O diâmetro que deve ser usado para o cálculo do passo da hélice é esse aí, o diâmetro primitivo da engrenagem. Muito bem. Fresagem de uma ranhura helicoidal. A dúvida é, quais as engrenagens auxiliares que você vai montar no aparelho divisor?
Para saber isso, a primeira coisa que você tem que fazer é o cálculo do passo da hélice. Aqui está o X da questão. Qual o valor do passo da hélice? Esse aqui é um bom exemplo de um teste que alguém que quer ser fresador tem que saber resolver. Veja só, Tito. O ângulo de inclinação da hélice, o ângulo beta, é igual a 15 graus. O diâmetro do cilindro é 35,84 milímetros. Como você faz para calcular o passo da hélice pH? Isso aqui está me cheirando a trigonometria. A gente pode fazer um triângulo retângulo desta maneira. Agora, se esse ângulo é igual a beta, então esse ângulo oposto também é beta. E o que é melhor, o ângulo do vértice C também é igual a beta. E olha que coisa interessante. Esse lado do triângulo é igual ao passo da hélice, pH, que a gente quer descobrir. E esse outro lado do triângulo é igual a... Espera aí que eu vou te dar uma mãozinha. Esse lado do triângulo é igual ao perímetro da base do cilindro, ou seja, AB é igual ao diâmetro D vezes π. E agora, Silvio? E você, também está se perguntando e agora? Pois então lá vai uma dica trigonométrica, tangente, lembra? Num triângulo retângulo, a tangente dos ângulos agudos é igual ao cateto oposto sobre o cateto adjacente. A pista já foi dada. Agora, vamos pensar um pouco? Vamos pensar um pouco. Bom, a pista é tangente. Então vamos lá. Tangente de beta é igual ao cateto oposto sobre o cateto adjacente. O cateto oposto é AB e o cateto adjacente é BC. Epa, a gente acabou de ver que AB é igual a D vezes π. E BC é o passo da hélice pH que a gente quer descobrir. Então, deixa eu ver. É só isolar o pH, que é igual a D vezes π, sobre tangente de beta. Substituindo os valores, temos 35,84 vezes 3,14 dividido pela tangente de 15 graus. Em cima, dá 112,53. Para sabermos o valor da tangente de 15 graus, é só olhar na tabela. É 0,2679. Então, embaixo dá 0,2679. Fazendo essa conta, o resultado é aproximadamente 420 milímetros. É isso, o passo da hélice é igual a 420 milímetros. O passo da hélice é aproximadamente 420 milímetros. Muito bem. Agora, atenção, o cálculo do passo da hélice é muito importante. E é por isso que no seu livro de estudo você vai encontrar exercícios para praticar esse cálculo. E por que esse cálculo é tão importante? É simples. Porque o passo da hélice é usado para o cálculo das engrenagens auxiliares para o aparelho divisor. E para descobrir as engrenagens auxiliares, você tem que aplicar a fórmula. Engrenagem motora, Z-MOT, sobre engrenagem movida, Z-MOV, é igual a PF vezes C sobre, e aí está, o passo da hélice PH. Calma, vamos por partes. Olha só, o Z-MOT é uma das engrenagens motoras que deve ser montada no fuso da mesa da fresadora. E o Z-MOV é uma das engrenagens movidas que deve ser montada no eixo do disco divisor. PF é o passo do fuso da mesa. C é o número de dentes da coroa. E PH é o passo da hélice. Bom, o pH a gente já calculou. Ele é de 420 milímetros, não é mesmo? O passo do fuso da mesa da fresadora é um dado da máquina. No nosso caso, ele é de 6 milímetros. E o número de dentes da coroa também é um dado do aparelho divisor, 40 dentes. Hora de aplicar a fórmula.
Z-mote e Z-move é o que a gente quer saber. PF é igual a 6 milímetros. C vale 40. E o pH é de aproximadamente 420 milímetros. Substituindo os valores na fórmula, fica assim. 6 vezes 40 dividido por 420, ou seja, 240 por 420. Esse resultado, você sabe, significa que a gente precisa de uma engrenagem motora de 240 dentes e de uma engrenagem movida de 420 dentes. Só que aí tem um problema. Que problema? Engrenagens com 240 dentes e 420 dentes. Esse é o problema. Seu Tito, não existem engrenagens com esse número de dentes no jogo de engrenagens auxiliares do aparelho divisor. Você se lembra dos números de dentes das engrenagens auxiliares da nossa fresadora? Para refrescar a memória. 24, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 56, 64, 72, 80, 84, 86, 96 e 100. Ah, eu já sei. A gente tem que trabalhar essa fração. 240 sobre 420. Isso para conseguir números de dentes que existam no conjunto de engrenagens auxiliares. Não é isso? Perfeito. É tentativa e erro. Ah, comigo é tentativa e acerto. Dá para simplificar dividindo em cima e embaixo por 10 e depois por 2. Resultado, 12 sobre 21. Desmembrando esta fração, 2 vezes 6 sobre 3 vezes 7, isto é, 2 terços vezes 6 sétimos. Vamos achar as engrenagens para a relação 2 terços. Se a gente multiplicar em cima e embaixo por 12, dá 24 sobre 36 engrenagens auxiliares existentes. Então, Z1 mote é igual a 24 e Z2 move 36. Agora a relação 6 sobre 7. Multiplicando os dois por 8, dá 48 e 56, que também são engrenagens existentes. Quer dizer, Z3 mote é igual a 48 e Z4 move é igual a 56. Muito bem, mas olha só, traduzindo todos esses números é o seguinte. Quando nós temos que fresar uma ranhura helicoidal com um passo de hélice igual a 420 milímetros, nós vamos precisar de 4 engrenagens auxiliares. A primeira, de 24 dentes. Outra, de 36 dentes. Uma terceira, de 48 dentes. E a quarta, de 56 dentes. Mas vamos aproveitar que a Ariela está aqui do nosso lado e vamos perguntar para ela se existe alguma dica para montagem quando nós temos 4 engrenagens auxiliares. Existe. A engrenagem Z1 é montada aqui, no fuso da mesa fresadora. A Z2 é engrenada com a Z1. A Z3 é montada no mesmo eixo da Z2 e engrenada com a Z4, que é montada no eixo do aparelho divisor. Tem mais alguma dica? Tem. Dependendo do sentido da hélice, aí a gente tem que colocar uma engrenagem intermediária. Muito bem. Mas agora quem vai dar uma dica aqui sou eu. Depois de tanta informação, só mesmo uma boa revisão. E atenção, se liga aí, que é hora da revisão. Nessa teleaula, você aprendeu como descobrir as engrenagens auxiliares que devem ser usadas na fresagem de uma ranhura helicoidal. Para isso, você ficou conhecendo os elementos da linha helicoidal, o ângulo de inclinação da hélice, o passo da hélice e o diâmetro do cilindro imaginário, e viu como calcular o passo da hélice usando conhecimentos de trigonometria. Finalmente, com esse dado, você viu como calcular as engrenagens usando a fórmula. Você sabe, né, mestre Silva, se cair um teste desse para a vaga de fresador, eu não vou fazer feio, não. Você também, se não quiser fazer feio em algum teste, ou mesmo aí no seu dia a dia, na linha de produção, faça o seguinte. Estude o seu livro com atenção. Faça todos os exercícios. Escute o que ele diz, hein? O homem aí sabe tudo. Thank you.
Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho.